do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Death, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best of what I know. Better than the best, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it one day. Call me obsessive, oh I know. Call me seductive with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words that... E salve, salve galerinha, beleza? Trazendo mais um vídeo insano aqui no canal. E tropa, quando tá começando o vídeo aí, beleza? Eu vou tá pedindo pra vocês deixando seu like, beleza? Tropa, seu like é muito importante pro canal tá crescendo cada vez mais, beleza? E bora aí, tropeando rumo aos 3k, beleza? Tomara que nesse ano aí pega rumo aos 3k ainda, beleza? Então eu conto com a ajuda de todos vocês aí. Só os humildes vão deixar o likezão, seus cabeças de coco, beleza? E tropa, hoje eu tô trazendo uma custa aí pra vocês, tropa. Mas a custa não é minha, beleza? Como vocês muito conhecem aí o Senhor King, beleza? É a custa dele aqui, beleza? Eu fui lá pedir pra ele, ele deixou postar aqui no meu vídeo, beleza? Então a custa é dele, beleza? O crédito dele vai estar na descrição, o canal dele, beleza? Se quiser passar lá, deixar um likezão, se inscrever, ativar o sininho lá, vai estar aí na descrição, beleza? E tropa, o Sr. King também é um cara bom de fazer custo, beleza? O cara é um mito nas custas também, assim como eu também. E tropa, eu peço aí pra você deixar o likezão nesse vídeo aqui e comentar e compartilhar, divulgar aí, beleza, tropa? Divulga o canal aí, pro canal tá alcançando as metas de 3k rapidão, beleza? Sem enrolação aí, bora lá pro site como você está passando, beleza? Aí, salve, salve, suas cabeças de coco, beleza? Tropinha, vindo aqui na tendencial do YouTube, beleza? Eu peço pra você deixar o likezão se você não deixou o like no vídeo de ontem aí, beleza? E que vocês vão fazer? Vocês vão vir na descrição, vocês vão descer aqui embaixo que vai estar aqui, ó, FF do Loto, beleza? Vocês vão apertar aí, tropinha, e vão esperar que vai abrir um site, beleza? E nesse site é onde você vai estar conseguindo baixar sua custom, beleza? Tropa, lembrando, a custom é do Senhor King, beleza? E vai estar aí na descrição o link do canal dele, beleza? Aí você vai descer aqui embaixo, beleza, tropinha? Vocês vão descer aqui embaixo. Aí vocês vão apertar no anúncio, beleza? Vocês vão apertar nesse anúncio que vai aparecer e vão ter que esperar, beleza, tropinha? Deixa eu apertar aqui que não tá indo. Pronto, acho que foi aqui o anúncio. E agora nós só tem que esperar 10 segundos, beleza? Então, seus cabeças de coco, nesses 10 segundos aí eu peço pra você deixar o likezão pra o canal tá crescendo cada vez mais, beleza, tropinha? O seu like ajuda o canal a tá crescendo e ajuda o canal a tá sendo divulgado o tempo todo, beleza? Então, quem tá chegando agora aí, conhecendo o canal Sinistro agora, eu peço aí pra você se inscreva e deixa o like e assista o vídeo até o final, doidão. Não pula nenhuma parte pra você não se perder e bugar tudo a sua custa, beleza? Beleza, tropinha? E essa aqui é a custa do Senhor King, beleza? Como muitos de vocês conhecem o Senhor King aí, tropinha, é um cara aí que eu acho da hora, beleza? Assisto os vídeos dele tudo lá, porque o canal dele é da hora, então assista as custas dele, tropa. As custas dele também é top, beleza? Sempre quando eu não faço custo, tropa, eu pego uma custa dele e... Não pego, né? Eu peço pra ele, aí eu pego essa custa e posto aqui no meu canal, beleza? Mas quando é a custa dele, eu sempre deixo o link do canal dele e eu deixo o mesmo jeito que ele deixou a custa, do mesmo jeito que vai ficar no meu, é o mesmo jeito que do dele, beleza? Eu só pego e posto, beleza? Mas tipo, tropa, eu só pego a custa dele quando ele... Dá permissão de pegar a custo, beleza? Eu não vou chegar lá e pegar a custo dele e postar o link do canal dele do nada. Vai se ele não quer que faz isso, né? Então, eu peço primeiro. Aí, vocês vão esperar 10 segundos, vocês vão voltar. E o site vai estar carregado aqui, vai estar aqui, ó, download, beleza? Vocês vão apertar em download aí. Aí, vocês vão descer lá embaixo, vai estar custo com skin e sem skin, beleza? Então, tropinha, bora pro processo de extrair a custo, doidão. Fui. E salve, salve galerinha, beleza? Então, tropinha, voltando pra tela inicial aqui do celular, beleza? Tropinha, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer é precisar desses R-Shift aí, beleza? Tropinha, se você não tem um gerador de arquivo ou já tem, tropa, eu prefiro que você baixa os R-Shift, beleza? Na Play Store. Por quê, tropa? Os R-Shift, ele é o mais fácil de estar extraindo, tá removendo as pastas certinho, beleza? Ele é o mais fácil, tropa, e é por ele que faz custom também, beleza? Então, tropa, eu falo pra você que ele é bem mais fácil de estar fazendo a custo e bem mais fácil de estar você extraindo a custo sem problema algum, beleza? Então, baixa na Play Store aí, tropinha. Não vou deixar o link porque é só escrever que ele aparece ao primeiro. Então, vocês vão vir aqui, vocês vão vir em download. Vocês vão... Oh, download não, opa. Android, né? Data. Aí vocês vão vir apagar com .dcs Free Fire. Vocês vão excluir essa pasta, beleza?
Escolheu a pasta, vocês vão voltar, vão vir em download e vão aqui achar a custo, que é do Sr. King, que vai estar aí. Cadê a custo dele? Aqui, tropa, essas aqui, as duas custom dele, beleza? No lag fix com skin impossível travar, beleza? Tropa, é a custo do Sr. King, beleza? Então, os créditos tá aí na descrição, beleza? Eu vou estar extraindo aqui a com skin, né? Que a custo dele é foda também, hein, tropa? E aqui em cima tá aqui, ó, compo TTS. Vocês vão segurar e vão apertar recortar, download, memória interna, opa, Android, data, e cola aqui. Terminou de colar, tropa, você já pode estar saindo e entrando no seu Free Fire e jogando com a sua custom, doidão. Então, deixa o like aí no vídeo, beleza? E passa lá no canal Sr. King e deixa o like pra ele também, doidão. Fui!